Boa noite, pessoal que tá entrando, tudo bem? Tá dando pra me escutar direitinho? Ver se nossos convidados estão entrando aqui. E aí? Boa noite, Oi. Michel. Beleza. Boa E aí, noite, Sofia? Sofia. Tudo bom? Boa noite, tudo bem? Quanto tempo, hein? Tadinho. Que a gente não se falava. Faz falta as aulas presenciais. Faço falta, né, gurizada? Vou mandar aqui o convite para nossa intérprete de Libras. Acho que ela deve estar. Beleza. Boa noite, Ana, tudo bem? Oi, tudo bem? Bom, então, gente, acho que começando, tá? Primeiro, queria agradecer aos nossos convidados por estarem participando com a gente. Agradecer a Shana, que é a nossa tradutora aqui, nossa intérprete de Libras. Queria dar boa noite também ao pessoal que está entrando aqui na live, participando com a gente. Primeiro, queria me apresentar. Então, meu nome é Vinícius, eu sou estagiário do NAP, na área da Psicologia da Educação. Além disso, também sou aluno do sétimo semestre de psicologia daqui da UFSC e sou eu que vou estar conduzindo a nossa live aqui hoje. Então, gente, qual que é a ideia da nossa live aqui hoje? Tá? Essa aqui seria então a primeira live de uma sequência que a gente vai estar realizando com o NAP, de lives em que a gente vai estar conversando entre nós, estagiários do NAP, com os alunos dos cursos de graduação daqui da UFSC, né? Hoje a gente vai começar então com o curso de psicologia, a gente está aqui com o Michel e com a Sofia, que são alunos do curso também. Já passo a palavra para vocês se apresentarem, pessoal. Mas então, qual que seria a ideia dessa conversa, tá? A ideia aqui seria exatamente, então, explicar um pouco o curso, principalmente para o pessoal que está entrando agora esse semestre aqui, para os bichos, para poderem conhecer um pouquinho mais a respeito do curso que estão escolhendo, estão ingressando agora, partindo da perspectiva dos próprios colegas e veteranos, né, do curso. E por que a gente está fazendo isso, então? A gente do NAP considera que isso é bem importante, principalmente agora no período de pandemia, já que essa comunicação entre bicho e veterano não está rolando muito, muito bem, né? Está um pouquinho muito complicado por conta de EAD, não rola essa conversa de corredor, essa troca mais presencial. Então, dessa maneira, a gente acredita que com essas lives, a gente pode ajudar um pouco esses ingressos da universidade a entenderem mais sobre o próprio curso, partindo dessa perspectiva mais próxima à realidade deles, né? Então, pessoal, agora eu queria passar a palavra para vocês poderem se apresentar um pouco, falarem sobre, enfim, a história de vocês no curso, o que que vocês fazem? Bom, Michel, pode começa? ser. Bom, eu tô no sétimo semestre, sou colega do Vini e da Sofia aqui, que estão na chamada também. E atualmente estou fazendo estágio profissional 1, eu estou fazendo estágio em clínica, na Eureka, não sei se o pessoal que está aqui conhece. E, enfim, o estágio está sendo, eu acho que é a melhor oportunidade até agora do curso para experimentar na prática um pouco. E ver como que é a psicologia aplicada, né? Não só a psicologia teórica. Que legal. Então, boa noite, gente. Eu sou a Sofia. Eu também sou do sétimo semestre de psicologia da UFSPA, sou colega dos guris desde o início do curso. A UFSPA tem essa característica, né? As turmas estão fechadas, então a gente segue com a mesma turma desde o início até o fim, a princípio. Eu também faço estágio em clínica. Eu faço estágio na Santa Casa, no Hospital da Criança, atendo na UTI. E também participo de projetos de pesquisa, eu sou bolsista pelo CNPq, então isso acaba também fazendo parte da minha trajetória acadêmica desde o início. Ah, que legal. Bom, muito bom saber um pouquinho sobre vocês, né, gurizada? Então, retomando um pouco, o que eu queria falar é que hoje a nossa ideia é fazer uma conversa bem informal para dar exatamente a opinião de vocês a respeito de alguns aspectos do nosso curso, né? Então, para começar assim, bem alto astral, bem energia lá em cima, queria pedir para vocês
Qual, assim, o que vocês consideram como sendo o maior ponto positivo do curso de psicologia, assim, o que vocês mais gostam aqui dentro da UFSPA, dentro do nosso curso? Tu quer falar antes, Sofia? Quer que eu falo? Não, Vai eu lá, posso vai lá. falar. Eu acho que um dos pontos que eu considero bastante positivo é isso que eu falei, né, da gente ter uma turma fechada, acaba tendo bastante parceria e proximidade, assim, com os colegas. Eu acho que o curso de psicologia da UFSPA é um curso bastante generalista, então a gente não aprende alguma abordagem específica, a gente já consegue atuar em várias áreas, né, a psicologia é um curso que tem muitas áreas de atuação e a gente acaba tendo uma pincelada sobre todas essas áreas. Então, depois que tu te forma em psicologia na UFSPA, tu acaba tendo um grande campo de atuação, assim, né? Devido às possibilidades de estágio, às cadeiras que a gente tem também. Então, acho que eu considero isso também um aspecto positivo. E eu acho que o grande diferencial do curso de psicologia da UFSPA é o olhar para a promoção de saúde. Assim, e não tanto para essa questão da patologia, enfim, de remediar os problemas, mas sim da promoção de saúde. Então, eu acho que esse é um aspecto bem forte. É, para mim, uma das escolhas que mais pesaram foi essa possibilidade de ter ver um pouco de tudo, né? Eu acho que o curso do currículo da UFSPA é um dos mais gerais, assim. Eu acho que a gente acaba tendo uma noção de toda a psicologia, assim, não só, por exemplo, só psicanálise ou só direcionado para mais uma psicologia social. A gente acaba se aprofundando um pouco em tudo, assim. E essa foi um dos motivos que me levou a escolher a UFSPA quando eu prestei vestibular. Tá certo, gente. Eu acho que vocês dois trouxeram exatamente isso do currículo, que era exatamente o que eu ia começar conversando um pouquinho aqui, né? Eu acho que quando a gente para pensar, assim, o nosso currículo dentro da UFSPA, da psicologia, é um pouco diferenciado, assim, quando a gente compara com outras universidades, outros cursos, né? É um currículo bem extenso, com uma carga horária bem grande para um curso de psicologia, ainda mais para um curso como noturno, né? E eu queria saber bem a opinião de vocês disso. Acho que vocês comentaram um pouquinho, se vocês quiserem falar um pouco mais. Vocês consideram esse um bom currículo? O que que vocês gostam dele, o que vocês não gostam em relação a esse currículo também? O que que vocês pensam a respeito disso? Eu não sei se todos sabem, né, mas o curso de psicologia da UFSPA é noturno, então tem essa questão, assim, de que as aulas são à noite. Eu considero esse um aspecto positivo, porque daí eu acho que acaba tendo o dia para fazer atividades extracurriculares, cursos extras, enfim. O currículo da UFSPA, desde antes de eu entrar, assim, me chamou bastante atenção por essa questão de ser bastante generalista, um enfoque maior na saúde. Eu acho que esses são os pontos mais positivos, assim, e não consigo ver pontos negativos, assim. Eu acho que, claro, talvez para pessoas que não gostem tanto de pesquisa, achem que a pesquisa pode ser um pouco demais, mas eu acho que também é importante. Então, eu acho que o ponto forte, assim, é essa questão de perpassar por todas as áreas de atuação que acabam nos preparando muito para o mercado, né? É, eu concordo com a Sofia, mas em questão de ponto negativo, eu acho que poderia ter alguma possibilidade, por exemplo, na URGS, se eu não me engano, tu vai até uma etapa e aí depois tu vai escolhendo as cadeiras, aí tu vai meio que desenhando o teu curso lá dentro, aí tu vai te direcionando para alguma área. E para nós não tem essa opção, né? Tem que tu faz as cadeiras que tem e não tem muita opção de escolha, a não ser as eletivas, que tem algumas, né? Mas talvez nesse sentido, para quem, vamos dizer, não se identifica muito com, sabe que não vai trabalhar com psicologia do trabalho ou algo assim, não teria tanta necessidade de se aprofundar tanto, né? Mas eu acho que é um currículo bom. Exatamente, eu concordo, assim, bastante com vocês. Acho que, como o Michel trouxe, isso acaba se tornando meio que essa carga horária bem elevada, assim, com bastante disciplinas. É um pouco, assim, uma faca de dois gumes, né? Tipo, vai ter uma boa preparação para todas as áreas que tu vai atuar, mas se tu entra com um objetivo um pouco mais específico, talvez, enfim, tu tenha que fazer algumas cadeiras aí que talvez tu não vai te interessar tanto. Mas, enfim, isso sempre tem um aspecto positivo também para isso, né? Que, enfim, mesmo tu atuando dentro de uma área de clínica, por exemplo, tu sempre vai ter uma atenção à pesquisa maior que vai ser, enfim, instigada dentro da universidade, né? Mas acho que vocês dois trouxeram ótimos pontos, assim.
E até algo que a Sofia trouxe, que eu queria perguntar para vocês, que eu até estava discutindo um pouco com o Tiago antes da gente começar, que seria algo assim, bem relevante se trazer. Tu tinha dito, Sofia, que é um curso noturno e que permite, então, fazer algumas atividades durante o dia, né? Eu acho que bem por essa característica de ser um curso noturno, tem bastantes alunos que entram, assim, com a mentalidade de querer estudar e, ao mesmo tempo, trabalhar durante o dia. Vocês acreditam que isso é possível dentro do nosso curso? Como é que vocês acham que isso pode se dar? É viável? Bom, a nossa turma tem muitos alunos trabalhadores, né? E, então, eu acho que é possível, porque eles estão sendo nossos colegas até agora. Mas eu acho que no início do curso isso é um pouco mais fácil, porque ainda não tem os estágios, então não tem supervisão de estágio, não tem atividades que são obrigatórias a ocorrerem durante o dia, né? Mas da metade do curso para o final, assim, eu acho que se torna um pouco mais difícil conciliar o trabalho com as disciplinas e com os estágios e com as supervisões. Acho que não é impossível, porque a gente teve vários alunos formandos que trabalharam durante toda a graduação e conseguiram fazer isso com maestria, mas eu acho que dificulta um pouco, assim, né, a questão dos estágios, que também tem uma carga horária, também tem a questão que tem poucos estágios noturnos e mesmo assim a gente tem aula, então, mas eu acho que é possível, assim, pela experiência de colegas que eu conversei, né, que conseguiram se formar mesmo trabalhando. Talvez tiveram que abdicar de algumas coisas, né? Mas foi possível. É, eu vejo que a gente tem colegas que estão passando por essa situação de trabalhar de manhã até final da tarde, mas eu acho que, como a Sofia falou, dificulta no final do curso, né? Principalmente na questão dos estágios profissionais, porque se a pessoa trabalha a semana inteira, não tem estágio noturno, daí ela vai ter que acabar fazendo estágio no final de semana, daí é ruim, tem que fechar as horas obrigatórias do estágio profissional. Então, eu acho que acaba dificultando bastante, mas é possível. Mas eles até estavam querendo mudar o curso de não permitir mais ser noturno, e essa era uma das justificativas, né? Porque o pessoal não conseguia fechar a carga horária, dificultava muito. Aí tinha gente que não conseguia fechar e atrasava um ano, dois. Mas, enfim, tem como encaixar porque o pessoal está conseguindo se formar mesmo com essas adversidades, né? Tá certo, acho que foi bem isso que vocês trouxeram, assim. Acho até não sei se talvez os bichos que estejam ingressando agora, porque no EAD estão um pouquinho menos, assim, ou até para quem está interessado em ingressar, não está dentro da USPA, que a psicologia é um curso noturno, mas ela também tem algumas atividades durante o horário do dia, né, principalmente final da tarde, assim, e sábados de manhã também, volta e meia, ocorre alguma atividade, né? Mas que também é um curso que a carga horária, ela é, assim, ela vai aumentando progressivamente, então primeiro semestre, primeiro ano, ele é mais tranquilo, e essa carga horária vai aumentando durante, enfim, o decorrer do curso, né? Mas também concordo que, enfim, a gente tem muitos exemplos dentro do nosso curso que é, sim, possível trabalhar e estudar ao mesmo tempo, apesar de, enfim, talvez ter que fazer algumas alterações aí pelo meio do caminho, é, sim, um jeito de se, enfim, conduzir isso, né? E aí, puxando um gancho disso também, pessoal, queria falar um pouco que vocês trouxeram sobre os estágios, né? Enfim, essa pode ser uma das dificuldades para quem vai querer estudar e trabalhar ao mesmo tempo, porque, enfim, o nosso curso tem bastante estágios, assim, né? A gente tem 5 estágios obrigatórios dentro dele, 3 estágios básicos e 2 profissionais, então. E é o seguinte, gurizada, o que eu queria saber de vocês é o que vocês acreditam nesses estágios. Eu imagino que vocês, por estar aí no quarto ano, vocês já estão, vocês falaram que estão inseridos em estágios, né? Não sei se vocês já fizeram todos do curso, todos os básicos. Não, para mim falta o terceiro. O terceiro, tá. Mas vocês já estão no profissional, né? Já. Mas enfim, acho que o que eu queria saber de vocês é o que vocês acham, assim, da perspectiva de um aluno da UXPA, como foi entrar nesses estágios, buscar esses estágios, como está sendo dentro deles, se vocês estão, enfim, como está sendo aprendizado de vocês ali dentro, como foi essa experiência de estágio de vocês? Eu acredito, bom, o meu estágio é na área da saúde, né, dentro de hospital, enfim, então ser aluno da UFSPA, eu acho que me ajudou muito, assim, a atuar nesse campo, porque, como eu falei, a gente debate bastante sobre isso em aula, né, e eu acho que pela UFSPA ter essa formação bem generalista, isso também nos ajuda a se inserir nos campos de estágio, né, geralmente os campos gostam, assim, né, de aceitar os alunos da UFSPA. E
Eu acho que essa fase dos estágios é bem pra gente se experimentar mesmo, né? E saber que áreas gosta, que áreas não gosta. Então, se eu pudesse, assim, dar uma sugestão pros alunos é se jogar, assim, né? Fazer os estágios básicos, fazer os estágios profissionais. E é assim que a gente vai aprender. Eu acho que eu tô aprendendo muito na prática, assim, sobre a atuação da psicologia, sobre a inserção da psicologia nos diferentes âmbitos. Então, eu acho que é uma baita, assim, colaboração até para a parte teórica, assim, né? Eu acho que colabora muito para a gente unir a teoria à prática. É, eu concordo com a Sofia, só, por exemplo, depende em que área a pessoa vai querer atuar, né? Se tu quiser atuar em pesquisa, tu obrigatoriamente vai ter que passar por algum, dois estágios, né? E talvez tu não utilize isso, mas eu acho que esse é a questão do currículo da UFSPA, porque meio que tu é obrigado a passar por todas as áreas. Isso, de certa forma, é bom também. Porque eu, por exemplo, antes de começar a fazer o estágio em clínica, eu não pensava em clínica. Eu não pensava em seguir, tipo, carreira na clínica e atuar. Eu pensava em seguir na pesquisa, quando eu entrei no curso. E agora eu já mudei de opinião. Agora eu quero seguir na clínica. Então, eu acho que essa possibilidade de tu passar por todas as áreas, de certa forma, isso pode te beneficiar, né? Mesmo tu achando que não quero participar, ou não vai ser bom. Eu acho que tem que ir com a cabeça aberta, no sentido de, tipo, tá, eu vou ter que passar por isso aqui obrigatoriamente, então eu vou tentar fazer da forma melhor possível e que eu adquira o máximo de experiência possível. Certo, eu também concordo bastante com isso aí que vocês trouxeram, né? Eu acho que principalmente nos estágios profissionais, não sei se o pessoal sabe muito bem como funciona, mas a gente tem três ênfases dentro do nosso currículo para esses estágios profissionais. Seria processos clínicos, psicossociais e avaliação psicológica, Avaliação, né? isso. Isso. E obrigatoriamente tu vai ter que fazer estágio em dessas três áreas, né? Então, tu obrigatoriamente vai ter que passar por áreas diferentes e, enfim, experimentar coisas novas ali dentro do campo da psicologia. E mesmo fora os estágios básicos, né? Os estágios, assim, a gente vai ter eles em lugares diversificados, né? Então, o estágio 2 normalmente ocorre em escolas, estágio 3 em contextos de avaliação. Mas, enfim, isso ajuda bastante a gente a participar de várias áreas, né, da psicologia. E outra coisa também que eu acho bem interessante do nosso currículo, assim, de estágios, é que é bem comum, assim, o pessoal que está no curso, principalmente no começo do curso, ter uma ansiedade, assim, bah, quando eu for começar a atender, como é que vai ser, eu vou chegar aí na frente do paciente, o que que eu vou fazer, né? Eu acho que o nosso currículo é bem progressivo em relação a isso, que vai acostumando um pouco, né? Nosso primeiro estágio é só de observação, então tu vai chegar lá e vai observar alguém fazendo aquilo que tu vai futuramente fazer, conseguir tomar notas, ver coisas, enfim, mais de perto, assim. Já no segundo estágio, tu vai observar e fazer uma pequena intervenção, já no terceiro tu vai ter um primeiro contato, assim, mais direto com o paciente, até chegar em um estágio profissional, né? Então, algo bem, assim, degrauzinhos que tu vai subindo, e que vão ajudando a aliviar um pouco essa ansiedade de começo, assim, né? Não sei se vocês concordam comigo, Lisa. Sim, eu concordo. Sim, eu acho que também tem a questão que a gente tem muito suporte, assim, né? Todos os estágios têm supervisão, os nossos professores estão sempre nos acompanhando. Caso a gente não consiga encontrar um campo de estágio, eles nos ajudam a ingressar. Então, a gente se sente, assim, não se sente sozinho, né? Nesse sentido, isso dá, querendo ou não, mais segurança para se inserir, né? Como estagiário nos mais diferentes campos, porque isso também é uma coisa interessante falar, que existem muitas possibilidades, né, de estágio, assim. Então, se tu tá na psicologia, algum dos campos do estágio, tu vai te identificar, assim, né, porque existem inúmeras possibilidades. Então, eu concordo bastante com isso, assim, que essa coisa progressiva deixa a gente cada vez mais seguro para atuar, né, como estagiário de psicologia, no fim, em alguma clínica ou empresa, enfim. É, e nada como a prática também, né? Eu acho que por mais que a pessoa entre com medo de, ah, como é que vai ser os primeiros atendimentos, como é que eu vou fazer, será que eu vou gostar, tem que colocar a cara e ir pra prática, né? Aí tu vê mais ou menos se é essa área que tu vai querer seguir, aí tu vai pegando experiência em atendimentos, tu vai cada vez mais lidando melhor com isso. Então, no início, todo mundo tem essas inseguranças, né? E conforme tu vai praticando cada vez mais, isso vai ficando ao natural para ti. Certo. Concordo bastante com isso que vocês trouxeram, gurizada. E seguinte, gente, também passando um pouco nessa linha mais
do que é obrigatório no nosso currículo para o que é opcional. Eu queria saber um pouco de vocês, que atividades extracurriculares vocês tiveram contato enquanto vocês estão participando do curso, assim, que opções a gente tem dentro da psicologia que vocês enxergam, assim, que a gente consegue participar, além daquilo que está colocado no nosso currículo, né, seja, enfim, ICs, ligas, monitorias. Queria que vocês contassem um pouco da experiência de vocês com isso. Bom, as opções de atividades extracurriculares são inúmeras, né? Tanto dentro da UFSPA quanto em outras universidades também. E eu acho que isso é uma ótima forma de começar a se experimentar tanto com as temáticas, quanto com as abordagens, quanto com as áreas de atuação. Então, eu acho que é uma coisa que eu indico muito, assim. Eu, de atividades extracurriculares que eu fiz, eu faço pesquisa desde que eu entrei na universidade, mas dentro da pesquisa eu já pesquisei várias temáticas, assim, então eu fui para a área de luto, avaliação psicológica, psicologia positiva. Eu também tive experiência de fazer um grupo de pesquisa na UFRGS, isso também é uma possibilidade que poucos sabem, né, que a gente pode também participar de atividades extracurriculares em outras universidades, não só na UFSPA, e alunos de outras universidades também podem fazer grupos na UFSPA, né. Eu também faço parte de um projeto de extensão, que é de Libras, inclusive a Xana faz parte. Deixa eu pensar, eu fiz também cadeiras de Libras, né, que a gente tem essa possibilidade dentro da UFSPA de fazer línguas adicionais, então tem inglês, espanhol. Eu faço parte também de grupo de estudos, que é o grupo de estudos da Liga de Análise do Comportamento, também existe essa possibilidade, existem vários grupos de estudos na UFSPA para se aprofundar um pouco mais, né, de assuntos que a gente tem interesse, mas não vê tanto assim na graduação. E os diferentes campos de estágio, assim, tem a empresa Júnior também, que também é um baita para quem gosta, assim, de psicologia social, psicologia organizacional, trabalhar essa questão da liderança, empreendedorismo também é uma possibilidade, eu também faço parte e acho que é uma experiência bem engrandecedora. É, no curso ali da UFSPA a gente tem que fechar as 300 horas, né, de horas extras. Eu tentei focar nos 2 primeiros anos para fechar em tudo e eu consegui, porque eu sabia que depois iam vir os estágios e a coisa ia apertar mais, ia sobrar menos tempo. E daí eu tentei nos 2 primeiros anos me inserir em o máximo de coisas que eu conseguia, assim. É, daí eu fiz pesquisa também, liga acadêmica, o coral, atividade extracurricular de extensão, aí participar de palestras, cursos também. Não sei se agora ainda existe aquele Idioma Sem Fronteiras. Existe ainda? É, tem isso também, que dá horas extras. Eu acho que a possibilidade, são várias possibilidades, assim. Eu acho que tem que focar no que gosta mais e fazer isso, porque vai te agregar pro currículo e também vai ajudar a contabilizar para as horas, né? Então, já que vai fazer algo, faz algo que gosta, para não ser um muito puxado, né? Tá certo, eu acredito que esse seja um baita ponto positivo assim dentro da UFSPA, porque enfim, além do currículo bem generalista que a gente já tem, a gente, enfim, além disso, tem outras várias opções, enfim, de atividades para expandir ainda mais outras áreas que a gente pode, enfim, estar estudando aí dentro, né? Principalmente ligas acadêmicas, é um negócio um pouco mais da medicina normalmente, né? E na psicologia aqui da UFSPA a gente tem várias ligas também, né? Tem, como a Sofia falou, de psicologia comportamental, tem a de saúde mental, de neuropsicologia. São atividades assim que, enfim, não vai ser em toda a universidade que vai ter uma oportunidade de estudar isso, né? Principalmente aqui no Sul, a gente tem um foco talvez em algumas áreas específicas da psicologia, algumas abordagens teóricas. E aqui na UFSPA, não, a gente tem, enfim, uma gama muito grande ali do que a gente pode participar, né? Além disso, as outras atividades que não estão nem tão relacionadas talvez com o nosso curso diretamente, como as coisas de idioma, como o Michel falou do coral também, a gente tem a banda comunitária, tem, enfim, atlética. Enfim, né, dezenas de atividades aí que, enfim, os alunos podem estar ingressando para conseguir essas horas complementares aí que eles vão precisar para o curso deles. E também, enfim, ter uma participação ali junto com a comunidade acadêmica, né? Acho isso bem interessante também. Para além de ter essa parte mais curricular, também ter essa parte mais de integração, né, entre o pessoal. E até, gente, esse é outro tópico que eu queria abordar, né? Passando um pouco dessa parte de currículo, assim, parte mais acadêmica, queria saber. E você, assim, sobre a parte mais humana ali do curso, né? Enfim, como é que é a relação com os colegas, com a turma? A Sofia chegou a comentar um pouquinho, né? Se vocês puderem
falar um pouco mais sobre isso, como é que é a percepção de vocês em relação a essa, enfim, a esse convívio com o pessoal. Eu acho que psicologia é um curso que em si já tem assim, uma característica de ser pessoas, né, que se relacionam, enfim. Mas eu acho que ali na UFSCA, pelo menos na nossa turma, né, não tive experiência em outras turmas, a gente sempre prezou muito pelo debate, né? Então as aulas sempre foram muito ricas nessa questão de debater sobre os assuntos, sobre as limitações da nossa profissão, sobre as aplicações, sobre a atuação do psicólogo nos diferentes âmbitos. Eu acho que isso é uma coisa que agrega muito na nossa formação, assim, né? Inclusive está fazendo um pouco de falta, né, no EAD, mas eu acredito, assim, que o vínculo, por essa questão de ser turma fechada e por ser poucos professores, ele se torna muito forte, assim, como eu falei, os professores estão sempre muito dispostos a nos auxiliar, nos ajudarem a encontrar o nosso caminho dentro do curso, assim. Os colegas também sempre têm uma colaboração muito grande para estudar para as provas, realizar os trabalhos, a gente está sempre se ajudando. Então, acho que a gente não sente que está caminhando sozinho, assim, dentro do curso. Isso é uma coisa que é muito característica, assim, da nossa universidade, né? E também o intercâmbio com outros cursos, que também acaba nos ensinando muito sobre a atuação de outros profissionais da saúde nas mais diferentes áreas, né? É isso, eu acho muito massa da UFSPA, que a nossa turma é basicamente a mesma desde o início, né? Desde o primeiro semestre, claro, mudaram algumas pessoas fizeram menos cadeiras, ou veteranos que acabaram fazendo menos cadeiras e vieram fazer com nós, mas isso acaba juntando e fortalecendo muito a turma, né? O pessoal fala que parece coisa de colégio, assim, e parece mesmo, tanto que nem é nós que trocamos de sala, é os professores que acabam trocando, e na URGS é diferente, né? E eu acho que esse é um ponto bem positivo, assim, que até no início, quando eu tinha entrado na UFSPA, depois veio o chamamento da URGS, e eu fiquei indeciso, e um dos pontos que eu levei em consideração foi isso também, de ter a mesma turma, ter o apoio dos colegas, enfim. Tu sabe que sempre que tu precisar de alguma coisa, alguma ajuda, enfim, de qualquer dificuldade, ou em estudos, o pessoal vai estar ali para auxiliar, né? Tá certo, eu vejo isso bem forte, assim, especialmente no curso de psicologia, né? O pessoal tem essa união de, enfim, tem ali o grupo da turma do WhatsApp, o pessoal passa ali textos, tem alguma dúvida, pergunta, e o pessoal sempre está disposto, assim, a responder, mesmo quando não são, tipo, pessoas, e talvez do mesmo grupinho, assim, de amigos, o pessoal está sempre bem prestativo ali, bem colaborativo, né? Acho que essa relação entre os alunos da UFSPA, no geral, por essas questões que vocês falaram, se é uma faculdade um pouco menor, já são, assim, bem mais próximas. E, enfim, do curso de psicologia, por essa característica do curso, assim, mas talvez voltado para o lado social, assim, é até mais forte, né? E também queria pedir para você, gente, em relação ao aluno-professor, como é que vocês enxergam? Vocês acham que os professores da psicologia e da UFSP, no geral, se dão bem com os alunos? Como é que é essa relação? Como é que é a relação de vocês com os professores? Eu acho que é uma relação bem horizontal, assim, né? A gente acaba levando os assuntos para muito além das aulas, assim. Eu já recebi muita ajuda de muitos professores, assim. Uma coisa que eu também queria falar antes, mas esqueci, é que muitas pessoas vêm de fora de Porto Alegre para estudar na UFSPA, né? Então, essa proximidade entre professores e alunos também auxilia nesse quesito, né? De estar novo numa cidade, não conhece nada. Mas em relação aos professores, assim, eu sinto muito um afeto, assim, por parte deles, uma proximidade e um incentivo também, assim, né, a procurar se encontrar dentro da psicologia, nas mais diversas áreas. Professores são acolhedores, assim, no sentido de, ah, vem, conhece meu grupo de pesquisa, conhece esse projeto que eu estou fazendo, talvez te interesse, enfim. E são muito acolhedores, assim, nesse sentido, e de tirar dúvidas também, assim, muito abertos. Então, eu acho que é uma relação bem horizontal, que acaba também facilitando muito o nosso aprendizado, assim, né? Acaba sendo uma construção mesmo de conhecimento dos alunos com os professores e não só uma transmissão de conhecimento, na minha opinião. É, uma coisa que eu notei quando eu entrei ali é que os professores são muito abertos, né? Não tem aquela questão do tipo, ah, esse professor todo mundo tem medo dele porque, sei lá, ele é um professor meio fechado ou faz provas difíceis, enfim. Ali não, os professores são bem
compreensíveis e de vez em quando dão uma colher de chá quando precisa, ou sempre tem aquele diálogo com os professores, e tipo, ah, trocar a data de prova, ou algo nesse sentido. Eles sempre estiveram bem abertos para qualquer tipo de conversa e apoio que precisasse, até mesmo a coordenação. Então, quanto a isso, a relação dos alunos e professores, eu acho que é bem tranquila, pelo menos no curso de psicologia. Né? Eu concordo sim com vocês, gente. Acho que os professores da nossa escola são bem acessíveis, né? O pessoal está sempre bem disposto, assim, a conversar com os alunos. Acho que isso é o que diferencia bastante a UFSPA no geral, né? De outras universidades, por ser menor. Enfim, tu não vai ser só um número, assim, lá dentro, né? Tu vai, enfim, tá conversando de igual para igual com o teu professor. Algo mais, como a Sofia falou, horizontal, né? Acho isso bem interessante no nosso curso. E, bom, gente, eu acho que se encaminhando um pouco mais, assim, já para o final da nossa live, eu queria perguntar para vocês, se vocês estivessem agora conversando com os bichos, assim, o pessoal que está ingressando esse ano, que dica aí vocês dariam para eles, que toque vocês dariam, alguma coisa que vocês gostariam de falar, assim, para ter uma boa percurso dentro da UFSPA? Eu acho que aquilo que o Michel falou, assim, de entrar com a mente aberta, porque a gente descobre muitas coisas, assim, eu mesma, quando eu entrei na universidade, não fazia ideia de metade das áreas de atuação, assim, da psicologia. Então, entrar com a mente aberta, eu acho que se experimentar nas atividades extracurriculares, que é um diferencial da UFPA, que ensina muito, assim, e já nos ajuda a dar uma filtrada nas coisas que a gente gosta e coisas que a gente não gosta. Ter, assim, tentar manter essa boa relação entre a turma, com os professores. E acho que é isso, assim, se jogar nos estágios, aproveitar o máximo possível essas experiências práticas, porque elas têm muito a ensinar. E é isso, assim, eu acho que entrar com a mente aberta seria o fator principal para que a gente consiga encontrar nosso caminho e se descobrir dentro do curso. É, eu acho que tem que entrar com a cabeça do tipo assim, eu tô entrando no curso, vou ter que fazer as horas complementares, vou ter que fazer as cadeiras obrigatórias, passar pelos estágios. Então, bom, eu vou tentar passar por tudo isso da melhor forma que eu possa absorver o máximo de conhecimento possível e tornar essa a experiência melhor possível para mim e para minha área profissional. Por exemplo, por mais que tu tenha uma cadeira que tu não goste, tu acaba sempre tirando algo de positivo dela. Então, acho que nesse sentido é tu tá aberto a todo tipo de experiência. Ah, nunca fiz um curso de tal tipo, vai lá, faz, vê se tu gosta, se tu não gostar, tu pode sair, não necessariamente tu é obrigado a fazer todas as atividades, né? Acho que tu pode ir experimentando várias atividades para ver para onde tu vai direcionar mais o teu curso depois e a tua formação, né? Como eu dei o exemplo antes, eu não pensava em atuar na clínica e depois de começar o estágio, enfim, na clínica, eu vi que, bah, eu acho que essa é uma possibilidade boa. E se eu não tivesse experimentado, eu não teria, não ia saber disso, né? Tá certo, eu acho que mais uma coisa em relação a essa coisa de estar aberta a novas possibilidades, uma dica boa, acho que não só para o pessoal da psicologia, mas para alunos da UFSPA de modo geral, é estar ligado sempre no site da UFSPA, estão sempre postando editais de, enfim, concursos e propostas de intercâmbio, ficar ligado também em redes sociais de ligas acadêmicas, de órgãos da universidade, do NAP, enfim, da reitoria, sempre tem coisas bem legais sendo publicadas ali. Tem várias oportunidades no SEI também, portal, enfim, de projetos de extensão, né? Sempre tem cursos, oficinas, atividades sendo divulgadas por ali, que são bem interessantes também de se participar. Acho que isso é algo ótimo, assim, para primeiro completar essas horas complementares que tu vai ter que ter, e segundo, para ter novas experiências dentro da universidade, né? Eu vi que a gente tinha uma pergunta aqui, inclusive, se o pessoal que está assistindo quiser mandar mais perguntas, pode mandar aí no chat. Eu vi que o Rodrigo Rocha comentou aqui como é a interação entre alunos que não são da mesma turma. Ter uma turma fechada não prejudica muito? O que vocês acham? Eu acho que pela possibilidade de fazer essas atividades extracurriculares, assim, a gente acaba interagindo. Eu vejo que os cursos do diurno interagem mais, mas, assim, eu acho que tem sim interação. Eu, por exemplo, consegui fazer grupo de pesquisa na área da educação, que é além da psico, então eu entrei em contato com alunos de vários cursos.
eu acho que fazendo essas atividades extracurriculares, dando a cara a tapa, né, procurando assim, oportunidades de várias possibilidades de atuação, eu acho que acaba tendo assim, essa interação. E nos campos de estágio também, assim, né, a gente, dependendo da área que tu for atuar, eu, por exemplo, que estou em hospital, entro em contato com aluno de nutrição, farmácia, fono, medicina. Então, acho que existem, sim, possibilidades da gente atuar, assim, com pessoas de outras áreas. Eu concordo com a Sofia e eu vou complementar também falando da relação da nossa turma, por exemplo, com a turma dos veteranos e a turma dos bichos. Tem uma relação boa também, mas acaba se distanciando um pouco, né? Não é como a relação da turma em si, ainda mais agora no EAD. Tem várias pessoas que eu tinha contato, acabei perdendo contato. Porque tu acaba se distanciando e de noite também, por exemplo, agora no nosso currículo, a gente não tem aula na sexta, aí depois vai diminuindo mais ainda as aulas, porque vai entrando os outros estágios. E aí tu vai cada vez mais um pouco perdendo esse contato com algumas pessoas, né? Mas em relação com os outros cursos, como a Sofia falou, tem bastante possibilidades de se inserir em projetos de extensão, de liga acadêmica, de pesquisa, que possibilitam essa interdisciplinaridade dos cursos. Eu concordo, sim, bastante com você. Sempre tem essa troca, né? Eu acho que, enfim, principalmente assim, quando a gente tá entrando no curso, a recepção que os veteranos fizeram foi algo bem legal, assim, o pessoal tava bem disposto a, enfim, ter essa troca e tal. A mesma coisa quando entrava os vídeos, eu acredito que a nossa turma tenha, assim, acolhido de uma forma bem legal. E eu acho que também outra coisa que o EAD certamente prejudicou, assim, que sempre tem essa troca nos corredores, assim, da universidade, né? As turmas têm aulas, tipo, em salas bem próximas, normalmente. Então, sempre rola essa troca antes da aula e o pessoal conversando e tal. E acho que, sim, enfim, pode ser que esteja prejudicando alguma coisa, mas, no geral, é uma boa relação, assim, que tem com o resto do pessoal, né? Aí tu falou da recepção, lembrei de uma coisa. Eu vou comentar. É, melhor. Tem coisa que é melhor tu não falar, né, Michel? Mas acho que é isso, gente. Acho que não tem mais nenhuma pergunta aqui no chat. Alguém quer fazer uma consideração final? Eu acho que a gente já falou, assim, na acolhida, né? Que a gente se coloca à disposição para tirar dúvidas, ajudar com toda a experiência acadêmica de estar entrando na faculdade, sendo EAD, né? Acho que se torna ainda mais difícil, então vocês podem contar com os veteranos para ajudar nesse quesito. E é isso, assim, eu acho que é um início difícil, mas que com certeza vai dar para se adaptar. Espero que logo, logo a gente também volte para as aulas presenciais, estando todo mundo vacinado. Tomara, eu não aguento mais, eu só vejo. Só não vejo a hora de voltar presencial logo. Poder encontrar a galera de novo, caminhar lá pela UFSP de novo. Faz bastante falta. Vamos lá de novo. Ah, o que tu falou? Eu não sou saudade de andar nos corredores da UFSP. De noite, sim, aqueles corredores. Tudo escuro. Saudades até das provas ruins. Saudades até das provas ruins, é verdade. Mas enfim, gente, acho que por hoje é isso. Queria agradecer a participação de vocês dois, primeiramente, da Shana, que acho que caiu aqui. Mas, enfim, também queria deixar registrado a participação dela. Muito obrigado por todas as contribuições que vocês trouxeram, pessoal. Obrigado, pessoal, também do chat que participou, pessoal que está assistindo a gente, acompanhando. Fiquem de olho nas próximas lives do NAP. Então, a gente vai estar falando também sobre outros cursos, né, nas próximas semanas. Sempre a quarta-feira, a esse horário, mais ou menos às 7h30. Qualquer outra alteração em horário também vai ser comunicado pelo Instagram do NAP. Sigam a gente aqui no Instagram, caso vocês ainda não sigam, né? Fiquem de olho, que a gente está sempre postando coisas novas. E qualquer dúvida que tenha ficado, vocês também podem entrar em contato aqui pelo Instagram do NAP, pelo e-mail nap@ufscs.edu.br. E acho que é isso, pessoal. Muito obrigado. Perfeito, meu. Valeu. Tchau, até gente. Mais. Obrigada. Boa noite. Obrigada, boa noite. Boa noite.